a Polícia Militar, toda a nossa força da Polícia Militar, Ricardo, nosso prefeito de Itaquiraí, o Aldo, nosso diretor-presidente da GPEM, o Coronel Longato, cumprimentando aqui, o senhor também quero cumprimentar todo o batalhão, Luiz Alexandre Gomes da Silva, no superintendente da Polícia Rodoviária Federal. Te agradecer, Alexandre, mais uma vez pela parceria de sempre, para a gente poder garantir a segurança aqui no nosso estado, muito importante, quero te agradecer também. O Tiago Freitas, nosso subsecretário de Políticas Públicas para a Juventude, a Luciana Zambuja Roca, subsecretária de Políticas Públicas para as Mulheres, que tem trabalhado muito próximo das nossas polícias, para a gente poder também garantir a segurança das mulheres sumatogrossenses. Regina, a presidente do CETRAN, te agradecer, Regina, também, por todo o trabalho prestado pela segurança do nosso estado. O Roberto Rachiota, nosso diretor-presidente do DETRAN, e em nome de vocês, eu quero cumprimentar todas as autoridades aqui, os profissionais de segurança pública, a imprensa, para os nossos professores que também aqui acompanham. Eu sou uma defensora e eu acredito muito na força, na capacidade, na qualidade da nossa polícia. E sei que vocês têm ido além. Temos muitos desafios ainda para superar. Avançamos muito nesse governo, mas ainda temos muitas questões para poder resolver e poder viver cada vez mais em um estado seguro. Mas a gente sabe que a polícia militar, que tenho falado isso sempre com o Coronel Valdir e acompanhado os números, né? Os números falam por si, a redução de várias as áreas que a gente conseguiu ter em relação aos crimes, todos os tipos de crimes, inclusive crimes que são cometidos no trânsito. A gente sabe que isso a gente deve ao esforço de cada um de vocês, que representa os demais que não estão aqui nesse momento. Mas eu sou uma defensora da prevenção, sou uma defensora do trabalho feito de forma transversal. E nesse sentido, quando a gente fala sobre a segurança no trânsito, a educação ela tem e deve estar presente. Ou a gente educa as nossas crianças desde pequenininhos, ou de fato é muito difícil da gente vencer. A polícia trabalha, ela pune quem precisa ser punido, mas fica difícil da gente comemorar de repente em um ano e falar: olha, não perdemos ninguém por conta de um crime do trânsito. Agora, eu já acredito que é possível se cada um desempenhar o seu papel. E aí, para desempenhar o papel de forma completa, começa em casa, que vai para a escola, que se discute nas igrejas, que se fala nas empresas, e aí as instituições, o governo tem a responsabilidade dele, que é de investir, e é o que o governo está fazendo nesse momento. Essa é mais uma ação em parceria com a prefeitura, com instituições. Mas o caminho de verdade para a gente falar, vivemos em um estado onde pode-se dizer que nós tivemos aí 100% de paz no trânsito, é quando cada um cumprir com o seu papel. E aí, nesse sentido, hoje eu venho primeiro para poder agradecer todo o trabalho da Polícia Militar, venho aqui para agradecer o comando na pessoa do Coronel Valdir, Coronel Longato, de todos vocês, pelos desafios enfrentados, mas pelo bom ânimo que vocês têm tido. E ao mesmo tempo venho para dizer que nós temos e estamos vivendo já dias de esperança quando a gente fala sobre segurança pública. E eu acho que a gente não precisa ter um discurso, né, de falar que está 100% e está tudo resolvido. Não é essa a intenção do governo. Mas é muito difícil também não reconhecer que nesses últimos 3 anos a gente conseguiu avançar. Quando a gente fala de 90 milhões já aplicados em novas viaturas, mais de 700 novas viaturas da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, da Polícia Civil, da GPEM, novo armamento, os novos homens e mulheres que nós chamamos de concurso, o concurso que abriu agora recentemente, mais 650 vagas, 400 vagas para a Polícia Militar e 250 vagas para o Corpo de Bombeiros, é isso, né, Carlinhos? Então, as reformas em algumas delegacias, outras, inclusive hoje nós soltamos uma licitação onde novas delegacias serão reformadas. Então, nós avançamos. E não tem outro caminho se não for de fato investindo.
Esse resultado de números positivos tem relação com o investimento e tem a relação com o comprometimento das nossas forças de segurança. E por isso, hoje, em nome do governador Reinaldo, eu quero aqui expressar a minha gratidão a todos vocês e dizer que nós temos o ano de 2018 para continuar avançando. E os próximos governos, né, que estarão aí, seja o nosso, seja qual for o governo, que tenha também esse entendimento de continuar avançando numa área que, quando a gente deixa de investir, infelizmente, a gente começa a perder mais pessoas. E aí não dá para calcular qual é o valor de uma vida. Então, nesse sentido, eu quero expressar aqui a minha gratidão. Quero dizer aos prefeitos, vice-prefeitos que estão aqui, né, que essa parceria para nós, ela é fundamental, né, e que vocês também possam tentar mobilizar, assim como nós estamos procurando fazer, as demais secretarias, sabe, para a gente poder ter cada vez mais índices negativos sendo reduzidos aqui no estado do Mato Grosso do Sul. Quero agradecer aqui o Zé Cabelo, que representa a SomaSul, né, e representa aqui todos os prefeitos, e agradecer também a SomaSul, né, porque está muito presente. O governador Reinaldo tem tido uma forma de governar o estado de forma municipalista, como disse aqui o Ricardo. Hoje, 79 municípios têm investimento ou na área da segurança, na área da saúde, na área da educação, na área de infraestrutura. Ontem eu vi um número que me deixou como vice-governadora muito feliz de saber que eu participo de um governo que a gente conseguiu, nos últimos 40 anos do governo, foi o governo que mais investiu em saneamento básico, e esse é o caminho, porque é uma outra obra que as pessoas não veem, mas a cada um real que a gente investe em saneamento básico, a gente economiza 7 reais em saúde. Então, os governos precisam começar a entender que ou a gente investe na base, ou você começa pela prevenção, ou a gente vai continuar enxugando gelo. Então, nesse sentido, tem sido muito importante a visão da gente poder aí administrar junto com todos vocês o Mato Grosso do Sul. Então, que Deus nos abençoe, que fortaleça cada vez mais a nossa polícia, que essas novas viaturas que estão chegando nos municípios possam ser realmente instrumentos para poder ajudar a trazer mais paz nessas regiões. E espero que em breve o governador Reinaldo esteja aqui presente com toda a nossa equipe de segurança, anunciando novos investimentos. Nós temos uma preocupação enorme em relação a combater a violência contra a mulher. E estava falando com o Carlinhos, discutindo essa semana com a Luciana Zambuja, e tenho certeza que nesses próximos recursos que nós vamos investir esse ano em 2018, nós vamos conseguir também fazer entregas, né, nessa área que ajuda a prevenir e que ajuda a combater a violência contra a mulher. Então, esse é o caminho. Quando uma mulher vai bem, a família inteira está bem. Então, eu tenho certeza que a gente vai poder também comemorar cada vez mais esses números positivos. E em relação a esse assunto, mais uma vez eu quero agradecer tanto a Polícia Militar como a Polícia Civil, porque perdemos, infelizmente, algumas mulheres vítimas de feminicídio, que morreram pelo fato de ser mulher. Infelizmente, na mão daqueles que deveriam proteger, que são ou seus companheiros, ou seus ex-companheiros, ou seus namorados. Mas a polícia, em todos os casos, deu resposta para a sociedade. Então, isso é muito positivo. Que Deus nos abençoe e tenha todos um bom dia.